O que mais me chamou a atenção e o que eu mais aplaudo e aplaudi em pé foi a atitude do Botafogo ontem, domingo pela manhã, ao entrar em campo com a faixa em respeito à vida e ao paralisar o jogo aos 2 minutos em respeito às vidas negras que importam. Eu achei que foi uma atitude belíssima de cidadania do Botafogo. A par do 6-2, o mais importante foi isso. E fico me perguntando, e até boto na mesa depois para ouvir a opinião de vocês, em que medida a presença de um cara consciente como é o Paulo Autuori é capaz de mobilizar um grupo no sentido de fazer a coisa certa, como fizeram os jogadores do Botafogo. Agora, em relação ao BAP, eu confesso a você que eu ia passar essa questão antes mesmo de falar dele, para o Mauro, que certamente o conhece melhor do que eu. Por que que eu estou dizendo isso? Eu falei com o BAP uma e apenas uma vez na minha vida, ainda na gestão anterior do Flamengo do Bandeira de Melo. Por quê? Porque, o Mauro haverá de lembrar, houve, logo no começo da gestão do Bandeira de Melo, ainda quando, eu suponho, o grupo original que o elegeu estava presente na diretoria, houve uma questão de discussão de direitos de TV. E o BAP era o número um da Sky no Brasil. Se eu tiver errado, o Mauro vai me corrigir. E eu tive uma conversa com ele e perguntei a ele como é que ele lidava com a questão de um óbvio conflito de interesse que havia com o fato dele ser o homem de marketing do Flamengo, ao mesmo tempo que ele era o executivo, né, de um interessado em transmissão, como a Sky. E ele tentou provar para mim, por A mais B, que não havia conflito algum. E nós tivemos uma conversa que acabou áspera ao telefone. Eu dizia, mas um absurdo você me dizer que, como comprador de direitos... E ele queria me explicar a diferença entre fazer conteúdo e transmitir, que é evidentemente uma diferença que eu conheço bem, né? E não aceitou, em hipótese alguma, que havia conflito de interesse. E eu senti ali que ele era uma pessoa absolutamente difícil de tratar. E estou vendo agora, quer dizer, ele fez o que fez com o Prato, né? Quer dizer, a declaração dele sobre o Prato dá a medida de quem ele é, e agora com o Abel Braga, né? É um descontrolado, arrogante, né? É mais um, apenas mais um desses que dos quais você não pode esperar nada e que está pensando apenas no próprio umbigo, como se o Flamengo disputasse sozinho os campeonatos. Talvez seja esse o sonho dele, Flamengo ser o eterno campeão. A gente sabe que isso não será verdade, e se for verdade, isso para o futebol não pode ser pior, né? O Flamengo vai jogar com quem? Com o Bayern, com o Munique, com o Barcelona, com o Real Madrid? Não. Por mais que o Flamengo tenha um projeto correto, eventualmente de internacionalização, o Flamengo vai passar a maior parte do tempo dele jogando por aqui mesmo, e não contra os europeus. Uau.